ao contrário. Aqui, ó, deu bem aqui, ó. Deu bem em cima do raio aqui, ó. Olha, sabe o que eu faço com o meu? Eu coloco esparadrapo, cara. Esparadrapo ele tem uma viscosidade, ele é grosso o suficiente, protege pra caramba. E ele não resseca, né? Você pega aquele popular, você dá um acabamento legal. Temperatura. Não é, né? Só pôr o pneu. E é um bonitão. Você não vê a cabeça. Você meio que na emenda, ó, tá vendo? Na emenda? É, aqui, ó, tá vendo? Vem na emenda dela, ó. Soltou o remendo. Tem remendo? Não, dela mesmo, né? Tá vendo aqui, ó? Essa aqui é a emenda dela. Ó, cuidado aí, cuidado que tem um motoqueiro doido. Onde que tá furado aqui? Aqui, ó. Tá tranquilo.